Boa tarde a todos e todas. Bem-vindos e bem-vindas, né? Aqueles que estão entrando agora na universidade. Estarei aqui apresentando alguns dos sistemas mais utilizados na UFOB, mais precisamente os primeiros passos, tá? Sou William Rangel, estou lotado na Protic. E no primeiro slide aqui, e todos os links desse slide, eles estarão disponíveis para vocês posteriormente, para que vocês possam acessar. Então, me dê um feedback aí, tá legal o áudio, tudo certinho? Beleza, então. Vamos lá. Iniciar aqui. Apresentando um pouco da PROTIC, a pró-reitoria que eu faço parte, né? A PROTIC, ela tem um papel estratégico na universidade, que ela tem uma importância de fazer cumprir, né, as exigências legais em relação à estratégia de governança digital, né? E para que isso seja posto em prática na nossa instituição, a gente conta com três coordenadorias: coordenadoria de sistemas de informação, a de infraestrutura e segurança e a de governança e atendimento. Ao todo, nessas três coordenadorias, temos 12 servidores, mais a pró-reitora, que não está especificamente em nenhuma coordenadoria, está na pró-reitoria em si, e essas coordenadorias, elas trabalham cooperativamente, né, para que os sistemas e todo o arcabouço legal que envolve as TICs sejam entregues à instituição. Então, para cumprir a estratégia de governança digital, a gente precisa entregar, né, até 2022 os sistemas mais integrados com os usuários. Aí eu vou mostrar para vocês daqui a pouco quais são os tipos de integração que a gente tem. Sistemas mais inteligentes, que é, na verdade, focado nas tecnologias mais emergentes, né? Mineração de dados e inteligência artificial. A gente está trabalhando nisso também. Centrado no cidadão, onde com o foco aqui é o login único. Alguns sistemas, vocês verão que com o único acesso que vocês têm na UFOB vai permitir acessar, inclusive, sistemas externos, tá? A confiabilidade. Aqui a gente vai tratar um pouco sobre assinatura digital, que a gente tem também o nosso certificado, que é disponível tanto para aluno, para servidores, tanto faz. Garantir, né, o acesso à informação e assim a transparência e abertura dos dados. E, por fim, ser mais eficiente, diminuindo a burocracia. Os serviços que a gente presta, né, eles são divididos em alguns grupos. Então, no meu caso, eu estou na coordenadoria de sistemas. Então, eu fico mais envolvido com os softwares e os sistemas em si. Mas a Protic tem a parte de infra e de atendimento também, e toma conta, né, das contas institucionais, dos e-mails, aquisição de equipamentos, a conectividade. Como eu falei no início, os links estão aqui no slide e em breve vai estar disponível para vocês. E ao clicar, vai abrir os sites para que vocês consigam visualizar, tá? Pronto. Os primeiros passos. Quem está chegando agora na UFOB e ainda não fez, para ter uma conta na UFOB, um login, uma senha, para acessar todos os sistemas, é preciso entrar no sistema chamado Caju. Deixa eu ver se eu consigo projetar para vocês aqui. Perfeito. Apareceu aí para vocês? Ok, agora sim. Pronto. Para se ter uma conta na UFOB, é preciso criar ou alterar login.
o sistema que deve ser acessado, que tem o link lá, mas é caju.fob.edu.br. Ok? Alguns módulos do Caju, que é a nossa plataforma de sistemas desenvolvido internamente, eles são públicos. Então, boletins publicados, citação publicada, remais, criar, alterar login ou recuperar, alterar senha. Esses são os públicos. No lado esquerdo, eles repetem, são os mesmos menus, só que organizados de outra forma. Vamos lá em criar, então, alterar login. Para alunos, então, seleciona a opção aluno, insere o CPF, okay? Insere a data de nascimento e o número de matrícula. Então, só discentes devidamente matriculados que vão ter condições, né, de criar aqui um usuário. Criando esse usuário, vai habilitar para vocês aqui, logo abaixo, duas caixinhas de senha. Para colocar a senha e confirmar a senha. E como é que cria essa senha? Deixa eu dar um zoom aqui para melhorar para vocês. As instruções de como criar a senha estão aqui na lateral. Os requisitos mínimos. Ok? Aí alguém de vocês pode se perguntar: mas e o login, o nome que vai estar lá? É o próprio sistema que escolhe para vocês. É o primeiro nome, ponto. Parte do sobrenome, parte do sobrenome mais parte do número de matrícula. É automático. Vocês escolhem a senha, mas o login é o próprio sistema que define. Então, quem ainda não fez, o procedimento é esse: entrar no site do caju.fob.edu.br, selecionar a opção aluno, inserir o CPF, data de nascimento, matrícula, validar dados. Vai aparecer o campo senha, insere a senha e finaliza. A partir daí, vocês vão receber, né, vocês vão poder acessar os sistemas da UFOB. Além disso, vocês vão ter acesso também a outros sistemas. Por exemplo, vão ter conta de e-mail institucional, que a gente vai ver já já. Voltando ao slide. Temos aqui, eu vou apresentar para vocês, além, né, do sistema Caju, do acesso, o que é que o sistema Caju com acesso vai permitir a vocês, né? Eu mostrei ali o acesso ao sistema sem um login ainda, foi criando o login, tá? Daqui a pouco eu volto lá outra vez para mostrar outras coisas que vocês vão ter acesso depois de logar. Mas seguindo aqui, temos acesso também à rede da Comunidade Acadêmica Federada de Pesquisa, que é o CAFE, que, como contei para vocês, alguns sistemas externos permite que vocês acessem com login e senha que vocês cadastraram no Caju, como acabei de mostrar. Então, alguns sistemas do governo federal, como o periódico CAPES, para vocês terem acesso logados, vocês precisam ter esse login da UFOB antes. E como é que faz? Clicando ali em Acesso Café, vai abrir essa janela. Tá? Essa janelinha aqui, com Café, Comunidade Federada. Aí vocês escolhem a universidade, envia, aí ele já pede o usuário da UFOB e a senha. O Café é um dos exemplos. Vocês vão perceber que no link lá para gerar o certificado do ICP Edu, que é o nosso certificado, vai ser basicamente a mesma coisa. Vocês vão logar pela rede federada Café, vai pedir o login e a senha, e vocês vão poder fazer o download, por exemplo, do certificado. Tá? Mas aqui eu estou fazendo um exemplo do periódicos CAPES, que é muito usado também no meio acadêmico, né? Para consultar os artigos científicos. A outra coisa que eu gostaria de citar aqui para vocês é a nossa rede, né? A rede Wi-Fi da UFOB, ela tem um nome e o nome é EduRoam. Esse nome não foi a gente que escolheu, é um nome mundialmente conhecida. Ela está espalhada em todos os continentes praticamente, como vocês veem no mapa, né? No Canadá,
na América do Sul, exceto a Rússia, Groenlândia e Antártica. Todos os outros países dos outros continentes têm representantes que possibilitam acesso pela rede Wi-Fi nas universidades. Então, a rede de pesquisa, uma rede de Wi-Fi de pesquisa, e que permite com o login do Wi-Fi na UFOB, se você for em uma universidade que tem essa mesma rede, EduLong, o mesmo login e senha, vocês podem acessar o Wi-Fi de qualquer universidade que também tenha cadastrada a EduLong. Tá? Com login e senha da UFOB, aí vocês percebam que tudo inicia com login e senha na UFOB, para ter acesso a tudo. Tá? Vocês também vão ter acesso ao e-mail institucional. O e-mail institucional vai ser o login que eu comentei com vocês, o primeiro nome, parte do sobrenome, parte da matrícula. @ufob.edu.br. Esse vai ser o padrão do e-mail de vocês. Só que esse e-mail, @ufob.edu.br, ele dá, na verdade, o acesso, né, às ferramentas do Google Education, as ferramentas fundamentais. Então, Google Meet, né? Google Sheets, Google Docs, Google Drive também vai ter um espaço também para vocês no Google Drive, fora o e-mail, né? Então, Google Sala de Aula também, alguns professores utilizam. E se vocês já têm esse login da UFOB, o acesso a essas ferramentas fica melhorado, né? Na hora de entrar numa sala de aula, por exemplo, no Google Meet, que um professor agendou, se vocês já têm um e-mail institucional, ele não precisa, por exemplo, validar a entrada de vocês, já é automático, já passa direto. Então, é importante realmente ter o login. Sem o login e a senha, não tem como acessar praticamente nada dos nossos sistemas. Os sistemas acadêmicos. Eu vou falar um pouco aqui sobre o Moodle, mas eu até comentei aqui, coloquei aqui entre parênteses, um ambiente virtual complementar de aprendizagem. Para quem não conhece, o Moodle é um ambiente de aprendizagem virtual, mas na UFOB a gente tem um outro ambiente virtual de aprendizagem, que na verdade é o nosso sistema integrado de gestão acadêmica, que traz, parte dele também é um ambiente virtual. Nesse período, né, de distanciamento social, a gente adotou com mais força o Moodle também, devido a algumas funcionalidades diferentes do nosso sistema integrado. Mas o nosso carro-chefe de sistema é o sistema integrado de gestão acadêmica, que é o que o Darlan vai estar explicando daqui a pouquinho. Vou tentar abrir o Moodle aqui para vocês. Dá um zoom. O ambiente do Moodle, ele tem esse ambiente aqui, que é o layout inicial dele, é o ambiente público. Mas você pode também, com o seu login e senha da UFOB, acessar e autenticar nos sistemas. Vou tentar aqui acessar. Aqui é a versão dele autenticado, tá? Depois que eu logo no sistema. Por padrão, geralmente ele vem em inglês, mas é fácil de alterar isso aqui, só alterar a linguagem para português, que também fica mais acessível. Então, caso algum docente crie algum curso, né, no Moodle, eles vão estar, né, inserindo os usuários e vocês vão poder acessar o curso que eles atribuíram que vocês teriam permissão de acessar, de assistir, tá? Não são todos os cursos, não é para acessar o Moodle se um professor, por exemplo, não indicar, tem material lá no Moodle, acessem, tá? Porque eles precisam também fazer essa vinculação prévia dos usuários em suas turmas. Então, a não ser que a turma seja pública e o docente indique assim, é público e pode acessar, eles precisam
previamente, né, fazer esse registro. Mas sempre com login e senha. Painel esquerdo tem a página inicial do site, calendário, arquivos privados e aqui são os meus cursos. Está aqui no painel, resumo dos cursos. Esse curso aqui foi um dos cursos que eu tinha, né, acesso na época. Beleza. Falei para vocês que eu ia precisar voltar ao Caju para mostrar a parte logada, só mostrei a parte pública. Vou aproveitar que já estou aqui e vou fazer isso agora. Beleza. A parte pública, mostrei para vocês, tem pouca hora. Vou entrar aqui, então. Login. E a senha. Beleza. Eu tenho acesso de administrador. Eu tenho acesso a vários módulos. Então, aqui são os módulos dos sistemas que a gente já desenvolveu na UFOB hoje, né? Que a Protic já desenvolveu. Então, tem desvínculo, portal de matrícula, minha biblioteca. Muitos de vocês já acessaram o portal de matrícula, né, pelo SISU. Tem o sistema de administração de usuários, de campos, de boletins, licitação, etiquetas, servidores, login e triagem, relatório de triagem. Eu vou mostrar para vocês, que vocês terão acesso, com certeza, os discentes, né? Quando falo vocês, eu estou falando dos discentes aqui nesse caso, que não tem perfil de administração. Minha biblioteca. Minha biblioteca é um sistema que a gente tem um convênio, a UFOB tem um convênio, que é uma biblioteca virtual, tá? Uma biblioteca virtual. Tem um problema aqui. A internet caiu, gente? Não. Tá abrindo. Pronto. Biblioteca virtual. A partir do momento que vocês estão logados lá no Caju, vocês clicaram em entrar, inseriram a senha e o login, vocês têm acesso também, né, ao acervo da biblioteca digital, né, da minha biblioteca, o nome do serviço. Todo e qualquer usuário da UFOB, não só discentes, não só docentes, mas servidores também. Servidores técnicos administrativos também. O uso dessa ferramenta é bem intuitivo, né? Você pesquisa um autor, um título de livro, né? Não sei, José de Alencar. Ele traz algumas coisas relacionadas que ele encontrar aqui. Ele pesquisou com José Martim. Então, é bem intuitivo isso aqui. Abrindo os livros, vou abrir aqui um livro para vocês. Beleza. O layout que ele se mostra quando vai fazer uma leitura de um livro. É basicamente esse aí que eu estou mostrando para vocês. Do lado esquerdo, tem os capítulos do livro, os títulos, né? E no centro tem realmente o texto. Aí você pode navegar tanto página a página, como eu estou fazendo aqui no canto direito, quanto indo direto a outro teor de conteúdo, já no capítulo 1, por exemplo. Ele tem também algumas ferramentas de acessibilidade, ele pode aumentar o tamanho do texto, né? Ele pode alterar a cor aqui para noturno, aí fica mais escurinho aqui a tela. Ele pode também acrescentar selecionar o texto e modificar a cor. É possível também. Todas essas alterações, elas ficam salvas aqui nos favoritos. Você clica aqui do lado aqui no papelzinho, com a estrela, aí aparece que o texto que você selecionou foi esse. As anotações. Outra questão que tem aqui nele
É leitura em voz alta, que também permite acessibilidade. Ele tem um leitor, eu acho que vocês não vão conseguir ouvir aí, mas quando vocês tiverem um usuário, vocês vão poder fazer esse teste, né? Porque o som, acho que não vai, o áudio. Mas ele lê todo o texto que está aqui, né? Não é possível, caso alguém esteja com essa dúvida, fazer o download desses livros. Então, a única forma de lê-los é pelo Caju. Fazendo login no Caju, acessando minha biblioteca, né? Aquele módulo que eu mostrei. E aí vocês têm acesso a uma vasta bibliografia, que pode ser consultadas 24 horas por dia. E essa bibliografia é independente do acervo que a gente tem no, nas nossas bibliotecas físicas, né? É um serviço que amplia a disponibilidade de exemplares da instituição. Outro sistema do Caju que vocês terão acesso, além do Minha Biblioteca, é o sistema de triagem COVID-19. A UFOB tem um grupo de trabalho, né, que desenvolve protocolos para quem precisa ter acesso à estrutura, né, da instituição presencialmente. Recomenda-se que preencha um questionário, né? E o questionário é esse aqui. Iniciar questionário. Ele contém 9 perguntas. Eu vou fazer um teste aqui aleatório, não condiz com a verdade, mas fazer aqui para que vocês possam perceber que ele é bem simples. Você apresentou febre 37,8 graus nos últimos 3 dias? Não. Calafrios também não. Dor de garganta? Não. Tosse? Não. Vou colocar aqui sim aqui. Então, essas perguntas também não foram criadas, né, vamos dizer assim, pelo GT, né, elas são perguntas, é um protocolo que segue as recomendações da OMS, né, o GT pediu, solicitou o sistema, a gente criou para eles esse questionário. No final, ele pede a confirmação, e a depender das respostas que você deu, tem uma regrinha atrás dele que sugere se você deve ir ou se você não deve ir com os sintomas que você está. Porque pode ser que você esteja com os sintomas realmente, né, da COVID. Então, é um sistema de sugestão, não de imposição. Então, e é importante preencher para que a instituição também faça o mapeamento, né, dos suspeitos e tal. Hoje, na UFOB, não estamos tendo aulas presenciais, mas algumas atividades de laboratório são possíveis, né? E já estão retornando. E a gente torce que todos consigam se vacinar o quanto antes e voltar às atividades o mais próximo, mais rápido possível, né? As atividades presenciais. Tá, mostrei para vocês o Moodle. Beleza. Essa apresentação hoje aqui, ela é para dar esses primeiros passos iniciais mesmo. Então, o primeiro passo é crie o seu usuário, né? Depois explore as ferramentas. Mas, se na exploração dessas ferramentas, ou até mesmo na criação de usuário, vocês tiverem alguma dificuldade, tiverem algum problema, perceberem alguma instabilidade do sistema, a gente tem os canais de contato, tá? E os canais são veredas.fob.edu.br. Eu vou abrir aqui. Como eu falei, basicamente tudo precisa de login e senha. Ele tem essa disponibilidade aqui que ele já traz para você indicações do que pode ser seu problema.
Seu problema pode ser uma conta, pode ser conectividade, colaboração. O Veredas, ele foi pensado para ser o sistema de helpdesk da instituição inteira. Mas, basicamente, ele tem aqui apenas os serviços de TI e alguns serviços de manutenção, né? De infraestrutura. Como eu estou falando dos sistemas, então, qualquer problema de sistemas que vocês tiverem, vocês podem vir por aqui e abrir o chamado. Essa é a forma mais eficiente da gente escutar, né, as dores de vocês sobre os sistemas. É o que chega mais rápido até a gente. Beleza. Outra forma de vocês poderem abrir chamado é enviando um e-mail para esse endereço: helpdesk@fob.edu.br. Tá? Qual a diferença? A diferença é que, pelo Veredas, ele já tem um formulário específico que vai permitir que vocês preencham e já saibam quais são os dados que a gente precisa, a depender do problema. Por exemplo, empréstimo de equipamentos. Ele já vai abrir aqui um formulário com a descrição do serviço, quem pode solicitar, no caso aqui são servidores, como solicitar, políticas de uso e prazo de atendimento. E os campos, né? Pelo e-mail, vocês não terão previamente quais são esses campos aqui que a gente vai pedir. Então, a depender do problema, se vocês não informarem os dados que a gente precisa, a gente vai ficar pedindo a vocês, vai responder o e-mail pedindo as informações que vai faltar para a gente conseguir atender na completude, né? As necessidades. Mas funciona também. Funciona tanto pelo e-mail quanto pelo helpdesk. O helpdesk tende a ser um pouco mais eficiente na questão do que você precisa nos fornecer, caso você já não tenha essa informação previamente. Beleza? Então, para nos chamar, são esses canais. Aqui eu coloquei um resumo dos principais sistemas. O primeiro acesso foi o que eu mostrei para vocês sobre o login, né? Alteração de senha também está aqui, minha biblioteca. Sistema de autenticação é do Edu.on, Café, G Suite, CPEDU, o Cigalo, o Darlan vai falar, o Moodle e o Veredas que eu acabei de mostrar. Cada um desses aqui é o link para o tutorial. Por isso que eu informei e pedi, né, que disponibilizasse para vocês esse slide, porque eu acho que ele formaliza tipo um menu, né, onde ficam os tutoriais. Nem sempre os tutoriais estão. Geralmente eles estão no site da protic.fob.edu.br, em guias. Está lá em guias. Mas tem algumas videoaulas que eu coloquei aqui em alguns links que já não estão lá. As videoaulas já estão nas atividades remotas. Então aqui meio que sistematiza para vocês de uma forma mais rápida, né, de chegar ao tutorial. Por exemplo, CPEDU, ele já abre aqui o tutorialzinho do que você precisa, o passo a passo para gerar seu certificado pessoal. Beleza? O tempo é curto, foi 1 hora que a gente teve disponível, ainda tem um Darlan. Eu vou deixando aqui meus agradecimentos, né? Acessem as redes sociais oficiais da UFOB, aqui é o link também para cada uma delas. Para que vocês não esqueçam, tem aí o Helpdesk, Veredas e o site da Protic, com os tutoriais. E se tiver a necessidade de abrir algum chamado também, estamos à disposição. Alguma dúvida? Rayane Martins, onde está o link para ter acesso a esses slides?
O David, que está no chat aí, eu acho que ele disponibilizou para vocês. Deixa eu confirmar com ele aqui. Mandaram aí. Slides, eventos do FOB enviou. Vai ter noção básica de como usar o CIGA e o Classroom? Ó, a gente da Protic não está participando da organização, tá? Eu não sei te informar se no calendário, no organograma do evento, está prevendo isso, mas a gente já fez. Tá? Do CIGA é o próximo, o Darlan, né, ele vai mostrar aqui. Eu acho que ele já está aqui aguardando. Terminar aqui na sequência, ele vai apresentar o CIGA. O Classroom, eu não sei, né? O Classroom, eu não sei se vai ter. Outra pergunta. Mais cedo falaram que a gente pode colocar nossos certificados no CIGA. Onde coloca? O CIGA é a próxima apresentação, mas o certificado você está falando, Mariana Matos. É o certificado de participação em evento, é isso? Não consigo acessar o serviço Biblioteca do Caju. Você conseguiu, o login, Michele? Você já está logada? Se tiver logada e não conseguir o acesso, pode abrir um chamado, tá? Helpdesk, Veredas. A gente vai tratar caso a caso. Certificado de cursos. Essa dúvida você vai poder tirar, Mariana, depois com o Darlan. Mas se quem foi que falou? Foi a SA? Provavelmente sim. Se foi alguém da SA que falou, eles vão lhe orientar direitinho como é que faz. Beleza? Enquanto o Darlan não chega, eu vou. Abrir para vocês aqui, vocês já familiarizando com o ambiente, né? Exato. Gabriel respondeu aí para Michele. Tem que, para acessar a biblioteca, precisa logar com a mesma senha do CIGA. Perfeito. Perfeito. Isso mesmo, Gabriel. Você tem que clicar aqui em entrar. Compartilha a tela para mim. No. Isso. Obrigado. Tem que vir aqui e entrar. Antes de. Senão não aparece para você. Se você não tiver um login e senha, não aparece o módulo para você acessar, porque ele só está disponível para a comunidade da UFOP. Então, só quem é usuário da UFOP. Então, criou o usuário, fez o login e aparece. Tá?
Esteve na senha errada. Tô com um probleminha na minha internet aqui, tá um pouco lento. Tá. Enquanto o Darlano chega, esse é o ambiente do SIGA. O link é sig.fob.edu.br. sig.fob.edu.br. Quando ele acessa, vocês precisam ter atenção e verificar se o SIGA que está selecionado, ele fica amarelinho. Ó. Vocês perceberam que estava aqui no SIGA admin. Então, é no SIGA, tem que estar. Beleza? Usuário e senha é o mesmo para todos os sistemas. E aqui é a área já do Discent, tá? Em alguns momentos é possível, eu também tenho perfil Discent, eu sou egresso da UFOB, do mestrado, e por isso que eu tenho esse acesso também como Discent. E em alguns momentos pode ser que a superintendência, a secretaria acadêmica, mande alguma informação para vocês. E ela precisa ter a confirmação que nós, né, lemos. Foi o que aconteceu aqui agora. Informamos que houve publicação do processo acadêmico, está interessado. Aí ele pede a confirmação. Agora todo mundo já está sabendo que eu sou velho. E minha senha. Pronto. Nem sempre aquilo aparece. Geralmente é essa tela aqui que aparece para vocês. A tela do portal do Discent. Essa aqui é a tela do portal do Discent. Portal do Discent temos aqui, né, o menu superior. E na aba Ensino, você vai ter a consulta de suas notas, do histórico, do atestado de matrícula, né? Muitas vezes a pessoa precisa de um atestado de matrícula para confirmar alguma coisa, fazer a carteirinha de estudante, por exemplo. Pode tirar por aqui. Então, aqui as consultas, né? Você pode ser feita por aqui. No menu de pesquisa, você pode consultar os projetos de pesquisa ou de iniciação científica, caso algum docente tenha cadastrado algum projeto e tenha disponibilizado o registro, né, de algum discente, pode ser feito também. Mesma coisa para a extensão. É chuva, não? Rapaz. Ações associadas, biblioteca, bolsas. Ok. Aqui no canto direito, você pode atualizar sua foto de perfil, enviar um arquivo, eu quis colocar uma descrição, área de interesse, assinatura e tudo que você altera, você precisa confirmar seus dados. Por que isso? Vai que você esquece, porventura, sei lá, no laboratório, seu perfil aberto, né? E alguma pessoa mal intencionada quer modificar sua foto. E se tivesse somente o botão aqui de salvar, já teria feito, né? Mas aí ela precisaria ter, então, aqui para mudar sua foto, mesmo se você esquecer seu perfil aberto, da sua senha e do seu RG. Então, é um mecanismo de segurança a mais, tá? Meus dados pessoais, isso aqui é importante, tá, gente? Isso aqui, quando vocês acessarem
o sistema, é importante vocês conferirem, principalmente aqui, ó, e-mail, se está correto. Por quê? Porque as informações do sistema, elas vão chegar até vocês por esse e-mail que vocês cadastraram aqui. Então, cadastrem depois. Provavelmente vai estar um e-mail, né, alternativo que vocês incluíram anteriormente. Mas, assim que vocês criarem um novo login na UFOB, atualizem esse e-mail. E aqui no centro da página do portal do Discent, não sei se vocês estão me ouvindo, porque a chuva aqui está bastante forte. Tá bem, bem forte aqui. No centro aqui tem as turmas, beleza? As turmas aqui, então, é o ambiente virtual que eu falei, comentei com vocês. O SIGA é um sistema inteiro, completo, mas também tem a sua parte de ambiente virtual. Né? Como eu já sou egresso, eu não voltei aqui mais as disciplinas, eu fui em turmas anteriores. Mas, geralmente, ele aparece aqui, as turmas atuais já aparecem aqui na tela inicial, né? A turma do semestre. Como eu não estou cursando nenhuma turma nesse semestre, não apareceu para mim, mas eu posso consultar as anteriores, por exemplo. Vou citar uma turma aqui para vocês. Basicamente, é assim que aparece na. A turma virtual para vocês, tá? No meio tem as notícias, alguma atividade, né? Alguns documentos anexados. Do lado esquerdo tem o menu da turma, que é o principal. O principal é esse que aparece para vocês, gerenciar perfil. Aí você pode alterar seu perfil para essa turma, acrescentar um texto no perfil, beleza? Você pode ter acesso ao plano de ensino dessa turma específico. É, nesse caso, dessa turma não tinha um plano no SIG cadastrada. Você pode ver também quem são os participantes dessa turma. Tá? Tem aqui alguns participantes. Tem os materiais. Se tivesse algum professor disponibilizou algum arquivo, alguma coisa assim, vai estar aqui. Tem a descrição dos professores que ministraram essa aula, né? Tá. E os materiais também, os arquivos, né? Podem ser encontrados todos aqui juntos, né? Agrupados. Então, todos os materiais de todas as aulas estão aqui. Posso baixar todos de uma vez, se eu quiser. Se teve atividades ou avaliação, na época que eu fiz essa disciplina, ainda não estávamos em distanciamento social. Então, foi tudo presencial. Mas, agora, algumas das avaliações podem ser, né, se encontrem por aqui, pelo SIGA. Porém, tem as datas aqui, o período das provas que eu fiz estão aqui disponibilizados. Tiver tarefa, tudo isso aqui que foi incluído ou removido, alterado, vocês recebem também, todos que estão na turma, recebem um comunicado, um alerta por e-mail.
O sistema, ele emite notificações, tá? Tamara Medeiros Nogueira, como que faz a matrícula de todo semestre? Vamos ver aqui. Ensino, matrícula online, realizar matrícula. Isso, lembrando, a partir do segundo semestre. Quem é primeiro semestre recebe o que é chamado de prato feito, né? As disciplinas já vêm pré-selecionadas para vocês. Então, a partir do segundo semestre, então vocês vão entrar no SIG e vão solicitar a matrícula das disciplinas que estiverem aqui ofertadas, né? E aí vai já montar para vocês a grade direitinho, se tem choque de horário ou não, tá? Então, a matrícula. Esse passo aí, viu, Tamara, né? Tamara. Portal Discente. Oh, é. Portal Discente, ensino, matrícula online. Realizar matrícula. No. O Darlan deve ter tido um probleminha no sistema dele. Ele montou a apresentação dele só para explicar com detalhes o SIGA, tá? Mas. Caso ele não consiga acessar hoje, provavelmente vamos criar um outro momento, né, para mostrar com mais riqueza de detalhes o SIGA para vocês. Beleza? Tem também no slide que eu montei o link da apresentação do semestre passado. Não foi o Darlan, foi o Anderson. O Anderson também é da Secretaria Acadêmica. E. Quando clica aqui no SIGA, ele não abre um tutorial, ele abre o vídeo do semestre passado. Então, pelo slide, vocês vão ter uma riqueza de detalhes maior aí também da apresentação do Anderson. Aí, caso o Darlan não consiga acessar hoje, eu recomendo vocês continuarem com esse vídeo. Aí vocês podem até antecipar e mudar, colocar no ponto que vocês querem exatamente ouvir, né? Eu acho que eu já estou até passando aqui do que era da minha apresentação. Vou encerrando aqui o que eu tinha para mostrar para vocês. Se vocês tiverem mais alguma dúvida pontual aí, podem mandar. Estamos encerrando a hora que a gente tinha previsto e já tem outras atividades também para esse momento, salvo engano, a partir das 3. Aqui no Ouro Branco tá a chuva e a chuva foi forte. Foi bem forte. Toda alteração, Mariana, que é feita, os links das aulas mandam por e-mail. Sim, quando inclui algum arquivo no SIG, geralmente vocês recebem sim, a comunicação. Oh, foi incluído material na turma tal. Aí vocês, não que o link que está lá vai chegar no seu e-mail, mas você recebe a notificação dizendo que teve alguma alteração lá no ambiente virtual para você conferir, tá? Realização da matrícula, então assim. Eu não entendi. Igor tinha perguntado ali por onde mandava. Entendi.
Eu que agradeço. Agradeço o convite, né, ao FOB. Se não hoje, um outro momento, com certeza a instituição vai estar colocando à disposição um outro momento para apresentar com maiores detalhes o SIGATA. Porque, como a gente é da área mais técnica, né, a gente sabe a funcionalidade, o que é que cada uma faz. Porém, a regra de negócio, quando que você deve acessar o quê, né? Tem maior propriedade no assunto a secretaria acadêmica, né? Questão dos prazos, eles vão mostrar para vocês também a questão do calendário acadêmico, agenda acadêmica, todo esse detalhamento. Beleza? Eu me despeço de vocês, agradeço pela paciência, pelas perguntas, e a Protic está à disposição de cada um de vocês. Uma boa tarde a todos.